Em busca da sua primeira vitória dentro da Série D do Campeonato Brasileiro, Paraná se prepara para a partida de domingo contra o Nova Iguaçu, lá no Rio de Janeiro. Bom dia, Luiz Ferraz. Oi, Osmar Antônio, bom dia, tudo certo? Um abraço para você, para quem nos acompanha aqui no Tempo Extra. E o Paraná segue, então, a sua preparação para o jogo contra o Nova Iguaçu, jogo marcado para sábado, 3 horas da tarde, no Rio de Janeiro. Hoje, inclusive, tem a única janela de imprensa antes da partida. Amanhã, o time paranista treina e depois segue viagem já para o Rio de Janeiro para tentar aí a sua primeira vitória na competição nacional. Como a gente falou ontem sobre reforços, o volante Evandro já chegou ontem ao CT Ninho da Gralha, está passando por aquele processo de contratação, exames para assinar contrato, para daí sim ser divulgado oficialmente como novo reforço do Tricolor para a sequência aí da disputa da Série D do Campeonato Brasileiro. Então, o Paraná ainda se reforçando aí na disputa da competição nacional. Tricolor ainda atento ao mercado, principalmente olhando para o lado ofensivo. Paraná ainda não marcou gols na competição nacional. Na temporada, marcou poucos gols também. É um problema recorrente, mas o Paraná, ao menos contra o São Bernardo na segunda rodada, até mesmo contra o Oeste, mesmo com todos aqueles problemas, conseguiu ter poder de criação. Isso dá uma certa tranquilidade à comissão técnica e também à diretoria paranista. Com relação ao público da Série D das duas primeiras rodadas, o Paraná está no top 5, na verdade está bem ali no topo dos melhores públicos da competição nacional até o momento. Só perde para o Santa Cruz no duelo contra o Asa de Arapiraca. No último sábado, aliás, derrota do Santa Cruz por 2-1, um pouquinho mais de 13 mil pessoas compareceram ao estádio Arrudão. O Paraná tem o segundo melhor público, com aí 4.561 pagantes, um pouquinho mais de 5.100 presentes na Vila Capanema, que acompanharam no último domingo o empate sem gols diante do São Bernardo. Aliás, o Paraná, diante aí, né, da volta aos jogos, né, ao início da disputa da Série D do Campeonato Brasileiro, o Paraná também já conseguindo um aumento no número de sócios. Logo, o Paraná consegue atingir novamente a marca de 5 mil associados. Chegou a atingir essa marca durante o Campeonato Paranaense, mas diante aí do rebaixamento, campanha ruim na Copa do Brasil, perdeu, né? Chegou até ali 4.500 sócios, mas daqui a pouquinho já bate novamente a marca de 5 mil associados. Amanhã a gente volta, Osmar, para trazer aqui informações da janela de imprensa, direto da Vila Capanema, para trazer também um provável time paranaense que deve ter novidades para o duelo contra o Nova Iguaçu. Eu volto com você, Osmar. Obrigado, Luiz Ferraz. Vamos falar agora dos produtos com a marca Juliato. Tudo que você precisa, embutidos e defumados, tem que ter a marca Juliato. Juliato há mais de 50 anos colocando qualidade à mesa dos consumidores. Loja própria, Rua Doutor Murici, 1501, bairro Costeira, em São José dos Pinhais. O Marcelo Ortiz, a verdade é que o Paraná tem decepcionado muito até agora no ano, né, Marcelo? Osmar Antônio, são números que surpreendem negativamente. O ataque do Paraná Clube é um ataque que, infelizmente, é inoperante. Um time que consegue fazer apenas 5 gols na temporada inteira tem problemas sérios. E o que é pior, já modificou os jogadores. Não são os mesmos atletas que têm esses números. São atletas diferentes. Paraná vem mudando, vem trazendo jogadores, mas não vem acertando o sistema ofensivo. Falei dia desses aqui sobre o Paraná exatamente, que se não tiver um artilheiro, se não tiver um goleador, o time não chega a lugar nenhum. Isso é óbvio. O Omar Feitosa está fazendo um bom trabalho, defensivamente o time realmente tem se acertado, tem conseguido fechar bem o seu sistema defensivo, fez dois bons jogos e não tomou gols. Mas não fez, por outro lado. Mas não é um problema do Feitosa, não é um problema desse elenco, é um problema que já vem do Paraná Clube. Só que tem que ser resolvido urgentemente, não há outra fórmula. Tem que fazer gols, tem que chegar esse elemento, homem-gol, de repente, como contratação, ou quem sabe encontrar em casa, ou uma fórmula de fazer de forma diferente, que os jogadores que vêm de trás tenham mais espaço para fazer esses gols. O Carlos Henrique, por exemplo, pareceu um bom pivô, ele abre esses espaços, então que os outros jogadores façam. Ele não finalizou tanto, tem que começar a tentar chutar mais para gol. Mas eu falo sobre ele, mas não individualizo o problema. É um problema já crônico do Paraná Clube. Marca gol, chuta para o gol, faz gol, Tricolor, porque senão, de novo, não chega a nada.